Diz algo agradável para os fãs do YouTube. Deixa like, subscreve o canal. E é isso. Estamos juntos. Estamos juntos. Aqui é o primeiro dia do Léo aqui para o YouTube. O que é que tens a dizer? Vai ser fantástico. E a mãe aqui do Léo? Assustada. E o professor? O professor está debaixo da câmara. E a sua vassoura? Para barrer o Léo do chão. Vai Léo, choca. Let's go, já. Não metes pressão no Filipe, que é para não ficar nervoso. Chasing stars and holding view. I can't see the end, but we'll see it through. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the mountain sight. Fly forever if you keep it tight. Fly, fly. Love the world, but keep the sky on your mind. Para! Rapaz! Olha, a bicicleta está do outro lado da luta para aquela descida! Choca! O que achaste, Léo? Radical!